Você realmente confundiu a mente desse homem, não é mesmo, mulher? Ele até procurou um amigo de infância para conversar e pedir conselhos sobre você. Preste muita atenção nessa revelação emocional que chegou até você hoje. E essa revelação é um aviso, um sinal de que Deus quer se manifestar para você. Acompanhe até o final, pois vou te contar o que esse rapaz está sentindo. Ele mal consegue dormir. Passou a noite na casa de um amigo buscando conselhos e ajuda nessa situação. É uma revelação muito forte, capaz de causar arrepios. Deixe seu nome aqui nos comentários. Siga-me para receber as revelações de Deus todos os dias, clicando no coração para me apoiar. Deus estará presente em seu coração e no coração da pessoa que você ama. Há uma mulher envolvida nessa revelação, aquela que disse: "Não vou me envolver com mais ninguém esse ano." Os relacionamentos que você teve no ano passado foram rápidos, não deram certo e trouxeram mais frustrações do que amor e confiança. Chegou a um ponto em que você decidiu não se relacionar mais, não é? Escute com atenção. O tempo passou, e Deus me mostra que faz pouco tempo que você conheceu um rapaz diferente, alguém agradável, bonito, bom de conversa e atencioso. Porém, você ficou indecisa a ponto de pedir um tempo para ele. No entanto, esse rapaz está profundamente apaixonado por você. Ele não consegue nem dormir direito, pois passou a noite na casa de um amigo em busca de conselhos sobre como lidar com seus sentimentos. É algo realmente impactante. Mas ele é inexperiente, entende? Não teve muitos relacionamentos, e os poucos que teve foram passageiros e não deram certo. Ele não sabe muito bem como agir ou se comportar em um relacionamento. Agora preste atenção. Deus está me dizendo que esse rapaz vai procurar um amigo antigo, alguém com quem ele não fala há muito tempo. Durante a época escolar, ele viveu uma paixão intensa, e foi esse mesmo amigo que o aconselhou, orientou e ajudou. Deus me mostra que ele buscará conselhos sobre como se aproximar de você, como conquistá-la e como levar o relacionamento para um próximo nível. Porém, ele não sabe exatamente como fazer isso. Vejo que ele irá até a casa desse amigo e passará um final de semana lá. Eles terão conversas sobre o quanto ele está apaixonado por você, sobre como não consegue pensar em mais ninguém além de você. Esse amigo dará muitos conselhos, ajudando e orientando-o. E então ele virá até você com uma novidade. Ele te pedirá oficialmente para entrar em um relacionamento. Deus não revela o nível desse relacionamento, se será namoro, noivado ou casamento, mas ele fará um pedido que encherá seu coração de alegria. Porque Deus está dizendo que um novo momento, cheio de sentimentos, está chegando à sua vida. Um tempo em que Deus cuidará de cada detalhe, de tudo o que já te fez chorar, diz o Senhor. Você crê? Então salve este vídeo como testemunho e compartilhe com alguém de sua confiança. Amém.